Senhoras e senhores, muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Quem fala com vocês é o Big. Rapaziada, é o seguinte, hoje estarei aqui mostrando para vocês como está adquirindo a armadura fantasma, ou então Phantom Armor, aí as três partes, o set completo, pessoal. Pra quem não manja, esse set aqui é um dos sets mais poderosos e muito conhecido aí pela comunidade aqui, que ele simplesmente é um set que com muita defesa, que tem 8 para cada parte, são três partes aqui, elmo, peitoral e as guevas, e tem 8, no caso dá 24 de defesa, fora que ele aumenta ainda mais o ataque, o que só por isso já é muito bom. Porém, não é muito fácil de pegar agora já no começo do jogo, você vai ter que andar muito. Eles estão bem espalhados assim, em regiões bem complicadas de chegar. Mas eu estou aqui justamente para isso, para poder ajudar vocês. E aí vocês vão tentar pegar da forma que achar mais fácil possível, né? Certo, rapaziada, agora eu vou mostrar a localização das três partes. A primeira parte que eu queria mostrar no vídeo, ela está localizada aqui no deserto do Gerudo. Ela vai estar aqui na parte de baixo, nas antigas ruínas do altar. Para isso, eu utilizei essa torre para poder estar planando até chegar lá. A segunda parte, ela vai estar localizada mais abaixo aqui do mapa, bem na praia. Você vai encontrar uma caverna, uma entrada da caverna que fica no teto. No vídeo vocês vão entender melhor. E a última parte, é bem trabalhoso para poder pegar aquela. A última parte vai estar localizada nesse ponto aqui do mapa, no qual eu utilizei para poder chegar aqui essa torre. Agora vamos lá, vou mostrar na prática como é que pega cada um dessas partes. A primeira parte que a gente vai pegar é a parte das calças, que está aqui localizada no deserto. E esse deserto, dependendo do horário que você for, pode ser gelado ou pode ser quente. Eu recomendo vir pela parte da noite, que é mais fácil contornar o frio. Basta você ter um equipamento que seja resistente a frio. Se caso não tenha decidido vir de dia, faça fazer umas refeições utilizando os lagartos à prova de fogo, que já ajudam demais. Mostrei a localização ali. Porém, eu já tinha falado no início do vídeo onde é que ficar. Vocês vão planando até chegar lá naquele ponto ali, onde você vê aquela marcação ali no mapa. Aqui vai ter um santuário. Eu recomendo fortemente que vocês já façam logo ele aí. Serve até como fast travel nessa parte. Aqui eu utilizo sempre o foguete junto ao escudo para poder fazer aquela subida brabíssima demais, que vai facilitar demais a nossa ida até o local. Até porque nesse deserto existe essa criatura aí que pode simplesmente causar muito problema para a gente agora no começo. Planando até chegar lá, pessoal, utilize esses pilares aqui e a gente vai entrar exatamente nesse buraco aqui, mano. Pode ir sem medo, meu querido. Chegando lá, a gente vai chegar então a esse ponto aqui, o local, o altar, onde vai estar a primeira parte do set do fantasma. Como eu já havia pego antes, por isso que ele não tá mais, ele já tá aberto aqui, porém, o que vale é a localização. A próxima parte será a parte do elmo. Eu estou mostrando exatamente a localização no mapa aí para vocês. E a gente agora vai começar a planar até chegar nessa parte da praia. Dá seus pulos para poder chegar aqui. Eu sempre recomendo as torres. Chegando agora nessa parte aqui da praia, pessoal, você vai encontrar esse foguete. Eu sempre uso fuse para estar colocando junto ao escudo, para poder fazer aquela habilidade que eu já mostrei agora mais cedo, porque a gente vai utilizar ela agora. Existem outros métodos também, mas esse aqui com certeza é o mais fácil, por isso que já colocaram até eles ali do lado. Chegou aqui, estilo Superman aí, mano. E agora já era. Chegamos então a essa caverna. Detona com todos os inimigos aqui. Tem alguns minerais também, algumas pedras preciosas aqui. Eu super recomendo estar destruindo todas elas, porque vai dar coisa boa. E chegou aqui, a gente vai conseguir então o elmo do fantasma, o capacete do fantasma. A
aqui a localização exata da nossa última parte do set completo do fantasma. E eu utilizei essa torre aqui para poder estar planando até chegar no local. E galera, é o seguinte, essa daqui é a parte mais complicada. A gente vai ter que enfrentar um chefe dentro dessa caverna. Então eu super recomendo você já vir aqui bem preparado, deixar essa parte aqui como última, porque vai dar trabalho para quem está enfrentando ele pela primeira vez. Pois é, a gente vai enfrentar a forma fantasma do Geno. Não é a primeira vez que ele aparece, você vai enfrentar essa forma aqui algumas outras vezes dentro do jogo aí. Já tem até vídeo aqui no canal mostrando outros itens que enfrenta ele. Então bora lá, pessoal, mergulhou aqui agora, descendo. Vamos aqui mais para o lado que vocês vão encontrar. Eu tô equipando aqui para poder sobreviver um pouco mais. Chegando na parte de baixo, né, eu me distraí com esse coelhinho aqui. Na caverna tem alguns inimigos, você descobriu então a caverna do rio Tamion. Tem alguns inimigos, não são nada difíceis. Se vocês derrubarem ele dentro d'água, vocês matam ele instantaneamente. E aqui eu super recomendo já salvar o seu jogo e ir extremamente preparado. Primeiramente, vocês irão enfrentar essas mãos aí, fantasmas do Geno. E agora é hora de usar a Flow Bomba. Use essa Flow Bomba aí para poder estar eliminando. A forma mais rápida e mais fácil possível é com essa Flow. Existem muitas delas lá no subsolo. Você consegue achar a rodo delas por lá. Eu vou deixar na íntegra a luta contra o fantasma Geno aí, para mostrar as estratégias que eu uso contra ele. Ele é bem simples, na verdade. O segredo dele é você não se afastar dele. Permanece próximo a ele. Sempre quando ele for para trás, vá para cima dele e começa a atacar ele infinitamente. Outra dica que eu faço é usar sempre uma, no caso, uma lança com outra lança na ponta, cara. Quanto mais longe você poder ficar dele, melhor. Porque ele simplesmente usa esse terreno vermelho aí no chão, que agora me falha o nome, não consigo lembrar agora no momento, e que ele vai consumir um dos seus corações automaticamente. Não é difícil. Fica perto dele, ataca, ele recua, ou se vai para trás, já vem para cima dele e manda outra. Eu tô aqui com a Master Sword, eu acho que fica bem mais fácil agora. Ela tira muito dano dele. Caso ele invente te atacar, você dá um pulo para trás. Dá seus pulos aí, cara. Dá seus pulos. Geno derrotado, ele dropa uma das armas bem interessantes. Porém, essa arma é meio suicida, cara. Ela consome um pouco da sua vida também quando você tá utilizando ela. Agora, avançando aqui dentro da caverna, você vai encontrar essa passagem. Você vai destruir ela de alguma forma. E aqui na parte de cima, encontramos o santuário com a última parte da nossa armadura. Brabíssima demais. E esse então é o set completo, pessoal. E é isso, rapaziada. Se por acaso ajudei vocês de alguma forma, considere deixar aquele like, se inscrever e ativar o sininho de notificações para acompanhar nossos próximos vídeos aqui no canal. Se tá caindo aqui de paraquedas, já tem outros vídeos bacanas assim que nem esse por aqui. Abraço, pessoal. Até o nosso próximo vídeo. Valeu, falou!